Oi, eu sou o Bedu e tá começando mais um vídeo aqui no canal da Rede Lise. Bom galera, hoje a gente vai acompanhar uma aplicação de uma mesa gigante, uma mesa muito grandinha, se eu não me engano em torno de 2 metros de comprimento por mais ou menos um e pouquinho ali de largura, era uma mesa muito grande. Mas antes da gente acompanhar essa aplicação, esse vídeo, eu vou passar 3 recadinhos mega rápidos aqui. O primeiro recado é o seguinte: como era uma aplicação na casa de um cliente, eu não tinha toda a estrutura que normalmente a gente tem para gravar os vídeos. Então não tava com a câmera adequada, o tripé adequado, não tinha o espaço adequado, iluminação adequada. Então não vai ter, digamos que, toda a qualidade que tem nos vídeos que a gente faz aqui no canal, que a gente procura sempre postar aqui no canal. Mas acho que o importante é o conteúdo, e como é uma aplicação bonita, uma madeira muito legal, eu gostaria de compartilhar com vocês. Então atentem-se à aplicação, vou tentar deixar o máximo de detalhes possível dentro do possível. Outra coisa que é muito legal de a gente falar nesse caso é que é o seguinte: a mesa era muito grande, como eu falei. Então, por mais que a gente trabalhe com resinas de altas espessuras, esse é um tipo de caso que não tem como você fazer de uma vez. Mesmo resinas de altas espessuras, quando elas atingem um volume de aplicação muito grande ou uma espessura muito grande, elas tendem sim a esquentar também. Mesmo sendo de baixa reatividade, ela tem uma reatividade. E segundo testes laboratoriais que a gente já fez, todos os testes que a gente já fez, a resina de altas espessuras, ela pode ser trabalhada de uma espessura de até 3 centímetros e um volume aplicado de até 10 quilos. Dentro desses dois padrões, desses dois limites, você não vai ter problemas. Claro que existem alguns casos que dá para você aumentar, quando mesas são menores, quando depende muito da temperatura ambiente, da madeira que você está trabalhando. Existem muitos poréns que você vai analisar, e conforme você vai ganhando experiência, você vai entendendo como que a resina funciona e como trabalhar em cada momento do dia, cada ambiente, etc e tal. E o terceiro recadinho é o seguinte: se você quiser aprender coisas desse vídeo, a Craft Space, em parceria com a Rede Lise e a Rede Center, lançou um curso muito legal, um curso online de mesas resinadas, de fabricação de River Table. Se você tiver interesse, dá uma olhadinha aqui no link que está na descrição. Esse curso é muito legal, muito completo, tem 7 módulos, sendo 3 deles teóricos apresentados por mim e 4 deles da aplicação prática mesmo, feita por um professor de escola presencial aqui de São Paulo. Então ele é muito completo, tem todas as dicas de cada parte da aplicação, macetes que são bem legais, que você não aprende em qualquer lugar. E o preço está promocional ainda por ser lançamento, de R$489 por R$229. Então aproveita que provavelmente esse preço aí, eu não sei exatamente quanto tempo, mas ele é limitado sim. E o legal, por ser em parceria com a Rede Lise, é que você ganha acesso a preços especiais nas compras do site, de descontos de até 20% durante longos 3 anos aí. Você vai ganhar lá o seu cupom de desconto para você usar durante 3 anos. Então, começou a trabalhar, você vai ter desconto e já vai sair com um passo à frente no mercado aí. Além disso, você vai ganhar uma apostila de mesas resinadas bem completa, muito legal mesmo, e o certificado de conclusão quando você terminar o curso. É um curso bem completo, muito legal, vale a pena e tá com preço especial. Então, sem mais delongas, vamos pro vídeo e solta a vinheta. Não esquece do like aí, hein? Valeu! O link para todos os materiais utilizados estão na descrição do vídeo. Depois de construir o berço do molde já com a madeira selada, vamos iniciar o preenchimento do rio utilizando a resina RUV4230 e o endurecedor RUV6820. Como a gente queria uma coloração pouquíssimo azulada, utilizamos 5 gotas de corante por quilo. Seguindo as recomendações para aplicações em mesas grandes, fizemos 10 quilos por mistura. Entre uma camada e outra, aguardamos cerca de 10 horas. Esse tempo entre as camadas varia de acordo com a região, temperatura ambiente, temperatura do substrato, umidade e etc. O ideal é sempre ir acompanhando, e quando já estiver rígida e a temperatura estiver normalizado, podemos ir para a próxima camada. Thank you.
Para a remoção de bolhas, utilizamos o soprador térmico, porém, podemos usar o maçarico também. Lembrando que ao remover as bolhas nesse processo, o indicado é que nunca fique muito tempo sempre no mesmo ponto para não esquentar demais a resina. Para a última camada, utilizamos a resina RUV4231 com endurecedor RUV6821. Essa resina, por ter uma reatividade mais acelerada, possui um acabamento superficial mais bonito, fazendo com que o acabamento posterior fique mais fácil também. Para a última camada despejada de resina, indicamos espátulas dentadas para o manuseio, pois elas, além de tirarem algumas bolhas, também arrastam a quantidade necessária de resina, deixando a quantidade ideal para trás também. Nesse caso, tivemos que improvisar um pouco, pois não tínhamos a espátula no momento. E para o acabamento, utilizamos uma lixadeira rotorbital e fomos da lixa 600 até a 2500. E na parte do polimento, utilizamos uma massa para polir número 2 à base d'água. Bom, meus amigos, é isso. Espero que vocês tenham gostado. A parte do acabamento, infelizmente, a gente não conseguiu filmar muita coisa, mas deu para vocês entenderem mais ou menos como funciona, sem contar que tem outros vídeos aqui no canal que abordam bem essa parte de acabamento na resina epóxi ou na resina poliéster, e basicamente é mais ou menos a mesma coisa. Então, vocês, quem já acompanha o canal vai pegando uma informação aqui, uma informação ali, e vai sempre ajudando, né? E, repetindo, o curso tá aqui embaixo. O curso, ele explana muito bem
essa parte do acabamento, por que fazer acabamento, com qual massa usar, as lixas usar, a forma de fazer. Tem a parte do lixamento cruzado, que é uma parada muito legal de você aprender também, coisas que é feito só em aplicações de carro, sabe? É um negócio muito louco, uma técnica muito legal. Então dá uma olhadinha se você tiver interesse. E vocês viram também a questão da quantidade de resina que aplicamos por vez, né? É uma coisa bem legal de se atentar, mesmo quando trabalha com resinas de altas espessuras. Espero que vocês tenham gostado. Outro vídeo bem legal para vocês assistirem, para entender como funciona a aplicação de resina epóxi, é esse que está aqui embaixo, que é o vídeo de a gente fazendo um banheiro de porcelanato líquido. É um vídeo muito explicativo esse, a gente conseguiu ter uma estrutura bem legal. Então assiste aqui e deixa seu like lá se você ainda não viu. Eu vou ficando por aqui. Um abraço do Beduzão e falou!